E aí galera, beleza? Seja bem-vindo a esse canal Thiago Vlogs Estrada. Não se esquecer, né galera, se curte aí o canal aí galera, curte, compartilha, se inscreva, primeiramente se inscreva, né? Ajudar aí o amigo aí a crescer o canal, que o canal é de todos nós. Hoje nós temos a marca de 470 amigos. Não se esqueça aí de se inscrever, hein galera, beleza? Bora lá para mais um vídeo. Então galera, eu tô saindo aqui ó do Porto de Santos pra vocês verem aqui ó. Tudo normal. Estamos indo ali sentido Cotia. Como vocês podem ver aí, ó, tudo normal. Não está tendo greve aqui na Baixada. Os movimentos, associações, sindicatos, os próprios caminhoneiros mesmo, o autônomo, decidiu não parar. Não parar. Por N motivos, né, galera? O Brasil aí muito tá em crise aí. Tá ruim o trabalho, lógico que está. Ninguém tá satisfeito com o trabalho, mas porém estamos trabalhando, né? Estamos trabalhando enquanto outras classes estão paradas aí, nós estamos trabalhando. Então tá ruim. O diesel tá alto, tá. Tô indo ali no posto abastecer e vocês vão ver o valor do diesel que tá saindo na bomba. Creio que hoje esteja no beirando aí uns 4,60. Uns 3,60, desculpa. Uns R$3,60. Todo mundo sabe que hoje eu não apoio mais o nosso presidente aí, o Jair Messias Bolsonaro, por N coisas. Eu já falei no vídeo aí anteriores. Entendeu? Mas porém essa culpa não é nas costas dele, né? Tem que jogar essa culpa de paralisação nas costas dele, porque nosso governador aí, João Dória aí, ele deu um aumento aí nos ICMS, que era de 12, se eu não me engano, de 12 e uns quebrados de 1%, foi para 34%, cara. É muita coisa. É um aumento significativo aí no diesel aí de quase 30 centavos. Se eu não me engano, né? De 20 a 30 centavos. Não sei dizer o exato valor, mas depois que aumentou o ICMS aí, o diesel deu uma disparada grande mesmo. E é por isso aí que se fosse uma paralisação mais organizada contra o governador João Dória, contra as medidas que ele tomou aí na pandemia mesmo, no aumento de impostos aí, tanto da cesta básica como do transporte, acho que vingaria melhor essa greve aí. Não greve, né? Que greve quem faz é esquerdista, né? Essa paralisação, que também não precisaria ser paralisação, mas seria, poderia ser um movimento aí de uma carreata, protesto, melhor falando, um protesto aí de 2 dias aí, que não ia matar ninguém. Creio que todo mundo ia aderir, como os perueiros de bomba escolar, os Uber, taxista, acho que até eles aderiam, ia ficar uma coisa mais organizada, né? Mas como foi uma coisa meio desorganizada, não vingou, não foi pra frente. Muita gente se infiltrou aí no movimento aí, pra aderir aí, campanha aí fora Bolsonaro, impeachment de Bolsonaro. Então, a maioria dos caminhoneiros, creio que hoje ainda muitos caminhoneiros apoiam o Bolsonaro, então, por isso mesmo, não vingou essa greve. Não vingou essa paralisação, né? Estamos chegando aqui no posto de gasolina. Aqui eu vou falar já o valor do preço do óleo para vocês, beleza? Então continuando aí, galera. Tá ruim, tá. Mas tem muito pai de família aí na pior situação do que a gente, né? Ó, o diesel tá aqui, tá R$3,53. R$3,53. E olha que promoção, hein? Promoção, ó lá. Não sei se vocês conseguem ver ali, ó. R$3,53. Um absurdo de caro, cara. Um absurdo. Tá inviável o trabalho, mas infelizmente a gente tem que trabalhar. A gente não quer ter nas nossas costas esse karma que a gente parou,
trancou e quebrou mais o Brasil. A gente não quer. Não quer ter nas nossas costas esse karma. Eu acho que é por isso que não vingou essa paralisação. Porque caminhoneiro hoje em dia não quer ter nas costas essa culpa, né? Que é o que vai ter nas costas, né? Vamos fazer de outras formas aí, reivindicar de outras formas. Beleza, galera? Tô aqui no posto aqui. Vou abastecer e vou lá pra Cotia, cidade de Cotia. Passar ali, comprar o negócio ali e acelerar. Beleza? Então, galera, como eu tava falando aí, ó. Aí, ó. Anchieta aí, livre, livre, livre. Nada de paralisação. Sossegado. Tudo de boa, graças a Deus aí. Como eu tava falando aí no início do vídeo, a molecada não quer parar, né? Devido a também a situação de muitos aí que tá, né? Muitos caminhoneiros, creio eu, que tem suas esposas aí que trabalhavam em outras áreas, foi mandado embora, a renda familiar caiu, entendeu? E o cara tá meio endividado agora, tá meio complicada a situação e se parar, aí complica, né? Complica pra todo mundo, não só pro Brasil, complica pra nós também. Porque a de 2018 aí foi praticamente um tiro no nosso pé. A gente ganhou só o eixo erguido, mas as outras grandes empresas aí não para de comprar caminhão zero. Apesar que não tem motorista, né? Eles compram só pra dizer que tá comprando, né? Porque não tem motorista. Não tem motorista. Eles preferem deixar o caminhão lá 5, 6 meses no pátio do que não comprar caminhão e passar o trabalho pra terceiro. Eles não passam. Isso que é complicado. Isso é complicado demais. Aqui onde nós estamos andando aqui é a rodovia das Anchietas, ó, galera. Rodovia Anchieta, lá pra frente lá é a Serra do Mar da Anchieta. Passar ali no posto ali, que meu marcador de temperatura do motor ali acho que quebrou. Vou trocar ele aqui. Como é aqueles manualzinho, né? Aí é ruim, né? Ficar sem ter marcador de temperatura no caminhão, do motor. Pode esquentar, você nem percebe. Aí os caminhoneiros não querem ficar com esse peso nas costas, né? De ter quebrado o Brasil. Esse é o maior motivo de não estar tendo greve. O caminhoneiro está trabalhando, graças a Deus. Não tá bom, mas está conseguindo levar o seu sustento para casa. E daqui para amanhã vai ser só boato de parar. Ah, parou a rodovia tal. Ah, parou a rodovia. Não vai ter não, galera. Pode tirar o cavalinho da chuva que não vai ter greve. Não vai ter greve, não vai ter paralisação e muito menos arruaça. Tá bom, galera? Vou seguindo aqui, vou ali em Cotia, carregar um franguinho ali, pagar as contas que a gente não pode parar. Tudo bom? Não se esqueça de inscrever, deixar o joinha, comente aí se a sua cidade parou ou não. E tudo de bom aí, galera. Até mais.